commerce. Impulso do motor ativado. Gerador de fumaça iniciado. Cortina de fumaça ativa. Problema resolvido sem o dano crítico do motor. Encoraçado inimigo naufragado! Impulso do motor desativado. Problema resolvido, senhor. Torpedos a bom bordo.
precisando de disparo de suporte. Gerador de fumaça iniciado. De fumaça ativa. Afundamos um porta-aviões inimigo! Contra-torpedeiro inimigo afundado! Nossa equipe tomou a liderança! Impulso do motor desativado. Torpedeiro inimigo afundado! Torpedos bem à frente! Gerador de fumaça iniciado. Cortina de fumaça ativa. Impulso do motor ativado. Thank you.
Problema resolvido, senhor. Dano crítico do motor.